Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Deus, eu peço para você. Essa tarde maravilhosa, ministra a palavra do louvor para você de nome de perto de nome. Amém? Deus abençoe. Eu tenho em teu braço, eu sinto em teu braço, em teu braço, a minha chega, aquele menino segue em teu braço, eu sinto. Glória a Deus.